A nossa aventura ela começa aqui, no aeroporto de Rio Branco. São pouco mais de 10h30 da noite e é hora de despachar a bagagem. Aeroporto lotado, muita gente embarcando para vários lugares. E lá vamos nós, para Cruzeiro do Sul, primeiro trecho da nossa aventura. De Rio Branco a Cruzeiro do Sul, avião na pista, simbora. Agradecemos por voar conosco. Temos orgulho em ser a companhia aérea que dá mais vida ao seu tempo. Nosso voo chegou ontem por volta de 12h30. São 50 minutos de Rio Branco a Cruzeiro do Sul e hoje é dia de fazer as compras para a viagem. É um dia inteiro de barco. E para ir para a Serra do Divisor, o turista passa por Cruzeiro do Sul. Cruzeiro do Sul, que é a segunda maior cidade do Acre, conhecida também como a capital do Vale do Juruá, porque fica na região do Vale do Juruá, terra da farinha de mandioca, do biscoito de goma. Vamos às compras? Água, fruta, protetor solar, boné. Nesse período do ano, o sol no Acre está tinindo. Então, toda a proteção necessária. Hidrate-se e coma bem. Boa alimentação. Lucélia, o que não pode faltar na viagem? Água, fruta, chocolate e mais água. Agora sim, nós estamos aqui à margem do Rio Moa, né, para subir em direção ao Parque Nacional da Serra do Divisor. São cerca de 10 a 8 horas de viagem aqui de Mancio Lima até a Serra do Divisor. Nós saímos de Cruzeiro do Sul hoje, viemos para Mancio Lima e vamos seguir viagem. São pouco mais de 10 da manhã, vamos ver que horas que a gente chega por lá. E aí, o barco encalhou? Encalhou. Como é que é aqui o rio nesse período do ano? Não, nesse período do ano o rio é muito difícil de navegar. Mês de julho, agosto e setembro, nós temos bastante dificuldade para navegar. Com ele seco, muito banco de areia, tem que ser devagar procurando canal, para que a gente possa chegar até o destino que a gente vai. Mas isso torna a viagem também uma aventura, né? É bom demais. Para quem nunca andou, é uma aventura. Vanessa, o que o turista encontra aqui no café da manhã, aqui do Parque Nacional da Serra do Divisor? Ele vai encontrar os alimentos da região, como tem a banana grande, que a gente faz cozida, e também a gente faz mingau. Tem o ovos caipira, vai encontrar o cuscuz,
E às vezes a gente faz umas outras coisinhas de como um doce de goiaba, um doce de mamão, um doce de banana prata. Tudo isso ele vai encontrar tudo na região. Ah, eles encontram muita beleza. Os turistas que vêm para cá, eles se encantam com a beleza daqui. É em torno das cachoeiras, das florestas, desse mirante, né? Dos pássaros, né? Do ar puro. Isso é muito admirante para eles. Localizado no Acre, na parte mais ocidental do país, o Parque Nacional da Serra do Divisor foi criado há 30 anos, em julho de 1988. A unidade de conservação de uso integral agrega a maior biodiversidade do planeta. Aqui, por onde nós estamos passando, é conhecida pelos moradores como Goela da Onça, onde os dois lados da floresta se encontram, formando um grande manto verde. Destacam-se as cachoeiras, mais de 8 já foram identificadas pelos comunitários e tiveram trilhas para facilitar o acesso dos turistas. Esta é a Cachoeira do Amor. Reza a lenda que os casais que vêm aqui permanecem juntos e que os solteiros encontram o grande amor da sua vida. São 15 minutos de caminhada dentro da floresta até a Cachoeira do Amor. Uma verdadeira integração entre o homem e o meio ambiente. E no percurso de cachoeiras que envolvem aqui a serra, uma foi descoberta recentemente, a Cachoeira do Mapinguari. Seu Jus, como foi que vocês descobriram essa cachoeira? A gente descobriu porque a gente ouviu a queda d'água, né? E a gente parou para ver o que era. E aí, mas só que a gente não tinha feito velado para que pudesse visitar. Aí, com a chegada do AESC, novato no parque, aí a gente veio aqui com ele pegamos, aí fizemos a limpeza. Conhecida como Pirapora, essa é mais uma das cachoeiras que integra um conjunto de cachoeiras aqui do Parque Nacional da Serra do Divisor. Ela fica a 30 minutos de barco da pousada onde estamos hospedados. É mais uma opção de lazer e integração com o meio ambiente. Outro destino muito procurado aqui na serra é a Cachoeira do Ar-Condicionado. Para chegar até aqui, o turista percorre uma trilha dentro da floresta por 20 minutos. Ao chegar, se depara com esse verdadeiro paraíso natural.
Olha, são 6h40 da manhã. Bom dia. E agora a gente vai entrar na trilha rumo à Formosa. Aqui, todo mundo, quem tá animado aí? Eu. Todo mundo animado, bateria recarregada 100%. Vamos ver na hora de voltar, né? São 8 horas de caminhada em média. E a gente quer estar de volta aqui 3h30, 4 horas da tarde. Porque a gente ainda tem um jantar à noite. Então, pode se atrasar, não. Lembrando que essa é uma trilha guiada. Não é isso, Adalgisa? Uma trilha guiada. Não pode ser autoguiada. A pessoa sempre tem que estar acompanhada de um guia. No caso aqui, nós estamos com um morador local, devidamente equipado. A arma é só questão de prevenção para nossa integridade física, mas não é para atacar nenhum animal. Nós não vamos agredir nada. Essa é a nossa intenção. É só visualizar a cachoeira, desfrutar um pouco do que ela tem a nos oferecer. Caminhada de longo curso. Três horas de caminhada e a gente parou para tomar água. Eu acho que é na beira do antigo. E descansar um pouco. E aí, seu Aldemir, ainda falta muito? Nós estamos na metade. Hora de viagem. Tranquilo. Bom, se dá uma hora de viagem daqui pro Igarapé, então a gente ainda tem quase 2 horas aí de caminhada, né? Porque do Igarapé lá pra Cachoeira são 40 minutos, né? Chegamos no segundo trecho da nossa caminhada até a Formosa. Aqui é o Garapé Anil, onde deságua a Cachoeira Formosa. São 40 minutos de caminhada, mais ou menos, até a cachoeira. Esse é um trecho um pouco mais difícil, porque a gente tem que caminhar por dentro do Igarapé até chegar na cachoeira. À medida que vai se aproximando, o caminho vai dificultando. Nós já estamos, já dá para ouvir a cachoeira. Mas é bem mais difícil para passar. Algumas horas tem que entrar novamente na floresta para conseguir atravessar. E tem alguns obstáculos para a gente poder ter acesso à cachoeira. Já estamos aqui, foram 1 hora de caminhada no Igarapé Anil, mais 4 horas de caminhada na trilha aberta dentro da floresta, para chegar a essa recompensa.
local é uma verdadeira banheira de hidromassagem natural e ecológica. Aqui, os moradores acreditam que a água cura qualquer doença de pele. A 500 metros acima do nível do mar, o mirante é um ponto de observação que foi construído pela comunidade. Para chegar até aqui, o turista caminha pouco mais de 30 minutos dentro da floresta. A recompensa é esse nascer do sol e esse horizonte. Moradores daqui, o que que ele representa? Pois, o turismo ele representa que ele traz o recurso, né? E também sabedoria para a gente aprender dos companheiros que vêm, dos colegas, né? Muita coisa que eles ensinam para a gente aqui, que a gente aqui não sabe, né? Que nós temos uma floresta dessa aqui muito maravilhosa e nós não sabemos usar essa floresta. Financeira para se manter no decorrer do mês. A importância do turismo aqui na Serra, além de ser muito importante para a gente, para mim, para minha esposa, que a gente trabalha nisso, eu acho que é muito importante para a gente, para a comunidade também, que não está fornecendo só a gente, que não está só ganhando, a comunidade também está ganhando aquele pouquinho, se um vender uma banana, uma farinha, já vai estar ganhando. Então, o turismo para cá não fornece exatamente só a pousada, fornece também ajuda os moradores da comunidade. Eles têm muito contribuído com a situação financeira. Muitas vezes a gente está sem recurso e quando pensa que não, aparece uma viagem e é através dessa viagem que a gente vai arrecadar um dinheirinho para ir se manter no decorrer do mês.